iniciando a sua entrada na nossa passarela para um grande finale do nosso desfile, a Schaefer 770. Esse desfile está inenarrável! Os peixes entenderão. Olha ela aí, entrando. Linda, linda. A Schaefer 770. E o pessoal sempre batendo recorde de animação. Parabéns ao estaleiro Schaefer. Vamos deixar aqui enquanto vocês iniciam o seu desfile. O nosso abraço do Grupo Náutica, Boat Show da Náutica, ao Márcio Schaefer, ao Marcinho, ao seu Pedro Dilli, ao Igor, ao Alberto que está aqui do meu lado, a Ciana Souto, ao Celso Finkler, ao Rodrigo Loureiro, que tão bem me atende e tem tanta paciência comigo. Mas o Alberto também tem. E toda a equipe do estaleiro, toda a equipe comercial, toda a equipe de operações que fazem esses barcos lindos. Parabéns, a festa é de vocês na passarela Schaefer 770. De Santa Catarina para o mundo. DJ, esquenta aí, porque esse pessoal bate recorde de animação. É agora! Cadê a animação, Schaefer? Olha aí, Schaefer 770 esbajando na manobra, mostrando tudo que pode, tudo que tem nesse lindo barco, direto de Santa Catarina para o mundo, já um sucesso nos Estados Unidos. Parabéns, equipe Schaefer, parabéns a todos que participam mais uma vez do Rio Boat Show e na passarela, essa festa que é de vocês, curtam aí. Parabéns, Schaefer 770 na passarela. Toda a equipe aí desfilando lindamente, fechando o nosso desfile, deixando tudo mais bonito ainda, com a colaboração de todos os barcos e todos os estaleiros representantes que participaram e que estão participando desse desfile de barcos do Rio Boat Show. Olha só essa imagem aérea do nosso drone no canal Náutica. Curta, compartilhe, deixe o seu alô. Nós adoramos saber que você também é um louco ou uma louca por barcos. Schaefer 770 na passarela!
Olha aí que lindo, usando toda a passarela. Parabéns, é assim, animado. Tem que ser animado e eu quero ver no final desse desfile todo mundo buzinando e celebrando no final do desfile. Sheffer 770 na passarela. Bora animar, bora que tá lindo. E aí, essa beldade vai chegar perto aqui pra gente ver de perto ou não? Cadê a Sheffer 770 aqui? Perto do estúdio, do lounge das câmeras. Vem aqui dar um alô, Sheffer 770, não sai dessa passarela sem dar um alô pra gente aqui. Chega mais, Sheffer 770! Close up aqui pra gente! Lindo desfile, lindo barco! Agora, antes de sair da passarela, só falta passar aqui pra dar o alô e o close up aqui no nosso estúdio. Aqui pertinho do stand da Náutica, do lounge VIP do Boat Show. Chega mais, chega mais, chega mais. Isso! Vamos despedir com chave de ouro aqui. Boa, lindo, lindo! Olha aí, equipe Sheffer! Sheffer 770, fechando lindamente o desfile de barcos do Rio Boat Show 2023! Boa, lindo, lindo, lindo! Isso aí! A festa é de vocês! Saúde! Direto de Santa Catarina para o mundo, fechando lindamente esse desfile. Obrigado! Parabéns a Sheffer pela participação! Lindo, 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 como sempre! Vou aproveitando esse momento que a gente está curtindo a Sheffer encerrando, fechando o nosso desfile e fazer um agradecimento a todos os estaleiros, a Mestra, a FS, a Aloha com o Access, a Sailing com a Lagoon, a Ventura, Cessa Marine, Set Sail Master Marine com o Leopard 46, NX Boats com a NX 50, Universo Náutico com a Solara, Coral com a 50 Fly, Azimuth Brasil com Azimuth Atlante 51, Real Powerboats com a Real 60 Luxury, Sedna Group com a Sedna 78 Alumínio e, claro, agora encerrando o seu lindo desfile, o estaleiro Sheffer Yachts.